Muitos aplausos para o Bruno Mota. Faça um barulho, Luciano Santos. Viu como é que você me chama? Nunca chamei ninguém de senhora, mas achei mais educado. E você é o? E ela é sua mãe? Podia não ser. Então não quis arriscar. Que a gente passa umas vergonhas, né? Vocês são um casal de amigos, né? E eles são mãe e filho. Ele é meu filho porque eu casei com um amigo. Com um amigo seu. E ele teu inimigo, tu odeia. Isso aqui me tirou dinheiro, roubou as coisas da casa e fala que é filho. Ah, eu fiquei curioso também. Vocês começaram amigos, ele tá saindo com uma amiga. Vocês começaram amigos, vocês dois. Quanto tempo de amigos? Vamos fingir que não tá xingando ninguém aqui. Tudo bem? Entraram no meio. Já é obrigado a rir, não precisa ter entendendo não, tá? Vocês eram amigos? E começaram a sair quando? Então, a gente saiu uma vez no ensino médio, aí depois a gente tomou rumos diferentes, e agora, há 6 meses atrás, ele comentou um stories meu e... Desespero da pandemia, né, moça? Destino é o desespero da pandemia. Destino era se fosse lá no ensino médio. Não. Desesperinho da pandemia. Você já vacinou? Você? Já, tá vendo? A pessoa chega lá em casa, papá vacinado, eu já chupo. E... O cara famoso fala assim, era iFood. Eu falei, não merece, com a boca cheia. História, ele guardou um brinco meu desde a época de 15 anos atrás. Ele guardou o quê? Um brinco. Aí... Eu vou ouvindo uma trilhazinha na minha cabeça assim... Tananana. Um pouquinho de psicopatia. Mas é só um pouco. Muita gente chama de amor. Várias pessoas chamam de amor. Sabe? Eu acho engraçado, né? Porque a pessoa... É bonito, é bonito. Não, porque a pessoa fala assim... Porque se você trocar a trilha e, sei lá, o tom... né? A pessoa fala... Guardei um lenço. Guardei o bombom do dia que a gente se conheceu. Ai, que lindo, que apaixonante. Mas vira, guardei um lenço. Eu tenho este bombom e uma unha. Já passa a ter um pouco de medo, né? Você casou com um amigo? E ele é o filho do seu amigo. Mas vocês foram amigos quanto tempo? Éramos amigos, colegas de faculdade. Colegas de faculdade. No terceiro ano a gente começou a namorar. Por 3 anos. Amigos. Da faculdade. E já começaram na faculdade mesmo. Entendeu? Tô brincando. O cara tá super feliz que pegou uma menina 15 anos depois. Eu tô jogando uma água. E você abre uma gaveta do seu marido, tem lá brincos, coisas que você usou, boletim. Você? Seu nome? Camila. E ele? Neto. Suponho que ele seja o casal. O Neto. E aí vocês se conheceram... Quanto tempo vocês ficaram amigos antes de ser casal? 5 anos? É amizade mesmo. É amizade. E o que era amizade de quê? Não, era amizade mesmo. Não, tá, mas... Eu não quis insinuar, não. Que amizade de rola é essa, não era? Eu só quis compartimentar. Amizade de trabalho, amizade da rua, amizade da escola, amizade de rola. Não, de colégio. Ah, se conheceram no colégio. Entendi, Neto. Mesma sala ou só... Na verdade, ele era amigo do ex-namorado. Amigo do ex. E aí, a liminar saiu em 5 anos, foi isso? Você entrou com a papelada. E ela o quê? E ela... Ah, vocês dois tinham ex. E esses ex estão juntos? Só vocês. Muito. E o que aconteceu? Eram amigos. Estavam lá sendo amigos. Né? Amizade. Uou. A gente foi pra micareta. Micareta. Ninguém é de ninguém. Mas, tá. Você quer que eu me exponha? Ela falando. Mas na micareta ninguém é de ninguém. Vai ficar muito ruim, Neto. Mas é que agora tantas possibilidades na minha cabeça. Mas e vai, vocês começaram a ficar. E no começo era tipo, não, vamos ficar. Após amizade? Ou já falaram, meu Deus, sinto uma coisa. E aí, que hora que ficou sério? Que hora que falou? Escuta, minha mãe viu sua foto, não sei. Que horas que falou? Já conhecia, a mãe já conhecia, verdade. Então, que horas que falou? Acho que é namoro. 2 meses, assim, depois. 2 meses. Teve uma coisa que aconteceu? Não? A gente só ficava se gostando mesmo. Fofinho.
Mais alguém levantou a mão que era amigo antes? Não? E quem tem uma ex que é amigo depois? Eu inventei essa pergunta agora, porque a pergunta mesmo é quem era amigo. Só ela é a última. É aí que você ficou amiga de ex. Esse quem é? Não, esse aqui eu pensei, cheguei aqui só sem tempo mesmo. Tá. Esse não é ex. Conheci agora. Pode ser o próximo. Ex? Não. Aí você ficou amiga do seu ex. Melhor amigo do meu. Melhor amiga do seu ex. Quanto tempo de namoro? 3 anos. 3 anos. Terminaram tranquilamente ou foi tranquilamente? E hoje ele é seu amigo? Inclusive, ele é meu melhor amigo e amigo do meu noivo. Do seu noivo. E não tá nem ele nem seu noivo aqui. Veio sozinha. Sim. Day off. É o segredo. Para esses relacionamentos durarem tanto. Muito bem. Como é que você conheceu o seu ex? A gente trabalhava junto. Então já era amigo de trabalho. Isso. E como é que você conheceu o seu noivo? Ai, é um rolê muito louco, hein? Eu conheci ele há 10 anos. Ô, moça, eu atrás. tenho 30 segundos. Eu Hã? conheci ele há 10 anos atrás. 10 anos. Isso, a gente se reencontrou depois de 10 anos e eles estão juntos. Não é louco, não. Eu resumi, né, querida? Foi... A parte do hospício eu pulei. Que legal essa história, né? Quando a gente ouve. E sua mãe gosta de ir com você em shows? E teu pai? Meu pai não, ele trabalha muito. Ele é meio... Ele tem que pagar os ingressos. Acho ótimo. Ele é meio sem graça. Mas eu já fui com ele, mas... Ele não ri. Não. Mas ele acha graça? Porque tem aquela pessoa que senta pra assistir e fala, muito engraçado. Hilário. O moço é bom. Ele dorme. Ih, menino, olha, eu vou falar. Comédia stand-up a gente já fez muito show horário alternativo. Todos esses comediantes aqui, porque é muito do horário alternativo. Porque não tem cenário, não tem figurino, não tem nada. Então, cara, termina a peça, a gente pendura, põe o microfone e faz. Então, muito show meia-noite. Mas o que a gente já pegou de gente dormindo... A gente fala gente dormindo, parece que é uma velha, né? Mas não é velha. Às vezes é qualquer uma pessoa... Esse menino dorme aí gostoso se acordar. A pessoa, às vezes, pagou pra dormir, né? Quem nunca pagou um cinema? Olha, esse soninho é o mais gostoso. No cinema. A gente que é turista, você é turista, né? Tu vai turistar numa cidade qualquer. Brasil ou exterior, não interessa. Aí tu bate perna, compra coisa, bate perna. E na Broadway? Na Broadway eles inventam umas peças 6 horas. Tu foi em Nova York, entrou, comprou, comeu, tirou foto, senta na peça. Menino, as peças têm 3 horas. Tem umas horas das peças que tem uma romance. Todas têm. É, toda Broadway tem. É a hora que o cara fala assim, eu guardei um brinco seu. Ele guardou um brinco seu. E todos cantam. Maravilhoso. Mas aí quando começa essa musiquinha... Ele guardou... E é em inglês. Teu cérebro já tá no Dolby Surround. Seu cérebro já tá trabalhando em tecla SAP. Não tem legenda. E eu não entendo... Assim, gente, eu super entendo inglês. Já dei aula, entendo. Viajo, gosto. Você põe um filme, eu entendo. Menina, começou um musical, eu não entendo nada, não sei o que acontece. Parece que é outra língua. Outra começa... Relax! Nossa, se guardou o brinco, eu sei que é romance. O resto eu não sei mesmo. E aí começa... Aí você vai tentando prestar atenção, o olhinho faz que nem aula, sabe? O olhinho faz assim... E você começa a conversar que você tá acordando. Tô acordando. Aí você fala... Não, eu tô de olho fechado, mas tô aqui ainda. Aí... Você vai dormindo que você acorda no... Você é maravilhoso! Ih, morreu, olha. Aplaudi na hora errada. Tu dorme. Depois eu descobri que é musical mesmo, porque em português eu não entendo. Verdade, eu vou aqui nos musicais, cara. Eu vou... Eu acho que é um ovo que eles enfiam na boca. Gente, acabou meu tempo, eu não falei nada. Olha que bom. Você não me ajudou. Então, aplausos para os amigos que estão aqui hoje, os casais. Muito obrigado. Vocês chegaram agora também. Entenderam alguma coisa? Nem eu que estava aqui. Olha que louco.